Boa tarde, pessoal, tudo bem? Vamos lá, vai mandando o nome completo aí, Samurai, não sei quem que é, manda o nome completo. Jornal aqui. Pra gente começar nossa aula. Vamos ver quem está online. Já manda seu nome. Beleza. Vixe. Quem que é a orelha? QZ. Quem que é a orelha? Não, beleza. Mas quem que é a orelha? Vamos lá. Jean. Guilherme. Lucas. Leandro. Rian. Faltou aula passada, né, Rian? Uma galera faltou aula passada. Gabriel Marques. Jean Ailton. Assassinato. Vai achar aula, assassinato? Só veio avisar. Ailton, Luiz Henrique, tudo bem, Luiz? Como que vocês estão, pessoal, no geral aí? Como que vocês estão? Matheus, beleza. Tá anotado aqui. Murilo. Daniel, tudo bem, Daniel? Leandro, já anotei. Thiago. E aí, Thiago? A página 50, isso mesmo, Luiz. Murilo, também já anotei. Tô tranquilo também. Dentro das possibilidades aí que a gente está vivendo, né? Tô tranquilo. É, o Volupede, já vou ver já já. Quem que tá faltando? Ailton. Tá aí. Beleza. Quem tá faltando? Adrian. Gabriel Canuto. Gabriel Eugênio. Tenta falar com ele aí, Thiago. Gabriel Santos. Henrique Hudson. Paulo. É o Vi, Guilherme. Beleza. Eu vou abrir aqui, pessoal, a nossa máquina virtual. Deixa eu estar finalizando alguns processos aqui para não pesar ela. Que eu vou estar explicando melhor aquela configuração que a gente viu semana passada, tá? Essa aqui. Deixa eu só fechar aqui alguns processos que está consumindo memória. Já anotei, já.
Gabriela Canuto. Tá certo. Fui errado, né, Gabriel? Tudo bem, Gabriel. Você, como que tá? Não, agora tá certinho. Ailton, já vi que você mandou nome, rapaz. Então vamos lá. Eu vou abrir aqui a máquina virtual que a gente instalou aula passada com o vSphere. Vou estar ligando ela. Assim que ligar, eu fecho essa parte aqui de configuração. Vamos só abrir ela. Não, tranquilo, Gabriel. Eu sei. E aí a gente dá o boot aqui, né? No caso, no arquivo FI. Aquele que a gente instalou semana passada, lembra? Hoje eu vou falar um pouquinho do terminar essa parte aqui, de lembrar a configuração que a gente fez, como instalar uma máquina virtual e falar um pouquinho do Hyper-V, tá? Que é uma opção que a gente tem da Microsoft. Ocorreu um erro. Por que que ocorreu o erro? Porque tá faltando memória. Então eu vou ter que fechar algumas coisinhas. Deixa eu fechar aqui, desligar a máquina. Eu vou ter que fechar mesmo. O professor já ensinou a gente a instalar BIOS, não tô lembrado. BIOS não instala o. Você atualiza a BIOS. Mas você não. Basicamente você não instala ela não, viu, Leandro? Quem mandar alguma coisa no WhatsApp, estou fechando o WhatsApp aqui também, o programa que eu uso. Como eu estou sem celular, então não vou conseguir ver. Como vocês me perguntam por aqui. Estou vendo aqui o que está consumindo memória. Vou também fechar a Cortana. Que tem muita memória sendo utilizada aqui. Um monte de módulo de segurança aqui. Ah, não, eu não peguei, Thiago. Eu tenho ele pro Play 4, né? Então, nem peguei. Gabriel Eugênio, beleza. Notado. Então, nem peguei, Thiago, mas deveria ter pego. Ó, agora tá gratuito na Epic Civilization, né? Vamos ver agora, acho que tá tranquilo a nossa memória. Deixa eu ver. Tem uns módulos nada a ver aqui. BlueStacks eu fechei. O emulador do Android nele, deixa eu fechar aqui. 34% de memória, 2 GB. Acho que deve funcionar agora. Vou abrir aqui de novo. Vou fechar este. Agora não deve dar mais o problema. Vou dar um enter aqui. Não, esse que eu estou usando é da escola. É um Intel. E o meu também é da Intel. O meu é um i5 de segunda geração. Esse da escola é um i5 de sétima. Não, mas nem jogo mais de tela. Não tenho tempo pra jogar mais não, pessoal. De vez em quando a única coisa que eu tô jogando só é. Sei lá. Um Saint Seiya Awakening só. Nem CS jogo mais. Não, nem CS tô jogando.
Joga também? Qual que é a sua comp? A minha é Juni, Luna, Shura, Hades, Adamant e Marin. Ai, não tá reconhecendo a rede. Vamos fazer o seguinte aqui. Deixa eu reiniciar aqui de novo. Ai, Fireboy eu não gosto não. Muito Nutelinha. A Fênix lendária lá. Deixa eu remover aqui, ó. Ele tá pegando o arquivo de instalação de novo, né? Então vem aqui, ó, vou remover ele. Clico lá direito, remover conexão. Cancelar aqui, peraí. Deixar sem nada. Remover conexão. Pronto. Já tá instalado. Pronto. Não, tô com pouca gema, tô só com. Acho que eu tô com 100 gemas só, tô guardando pro gatinho lá da sorte, o Leandro. Aí pelo menos eu vou ganhar mais ou menos umas 50 gemas aí. Eita. Eu vi, mas não vou jogar, entendeu? Deixa eu ver o que aconteceu aqui. Monitor, sistema, deixa eu tirar disco óptico. Já tinha instalado, coloquei, a gente instala de novo, é rapidinho essa instalação. Que eu queria ver o cliente hoje com vocês também. Deixa eu instalar rapidinho de novo. Configurações, armazenamento. Vou adicionar aqui um novo disco. Hypervisor. O senhor tá faltando Valorant, tá queimando as placas de vídeo. Ah, nem tô jogando. Valorant é o da Riot, né? Vou estar reiniciando aqui essa máquina virtual para a gente ver o que que está dando de errado. Reiniciar EF12 para o boot dela. Errei aqui, DF11. Iniciar, vamos entrar no boot dela. Então a gente vai começar com. Ele não está reconhecendo o HD. No bootable medium found. Vamos refazer essa instalação. Aquela passada a gente perdeu um pouquinho de tempo. Vou apagar os arquivos. Beleza. Vamos criar uma nova máquina. Que muita gente ficou com dúvida semana passada. Eu vou dar o nome de SA130 19005 V Sphere Hyper. Visor, todo mundo presta atenção. Ele vai ser do tipo outro. Vai ser um sistema operacional de 64 bits, né? Que a gente só tô lembrando que a gente viu aula passada. Próximo. Lembra que ele funciona só com 4 GB, né? Então 4096. Eu joguei umas 8 horas seguidas de Valorant e não queimou minha. Acho que é difícil de queimar, mas o PC é bem refrigerado. Né? Eu não. Ó, HD eu vou colocar com 25 GB. A gente instalou esse módulo no outro, né? A gente instalou aqui no VMware, né? Por isso que não tá dando certo. Oh, meu Deus. Instalou na VMware, não foi? Aula passada.
Quem lembra? Foi na VMware ou na VirtualBox? Acho que foi na VMware. É, foi na VMware. Vocês não me lembram também, ó. É, foi na VMware. Ah, não quero. É, foi na VMware. A gente tava com um probleminha no IP, né, do Gateway semana passada. Aí a gente conseguiu no finalzinho da aula fazer funcionar o Gateway. Senhor, eu vi o cano de gêmeos bicho apelou. Eu vi. Só que Shiryu tá mais apelão que ele, né, com a Kamui. Beleza? Carregou nosso sisteminha aqui, pessoal. Esse nosso sisteminha aqui está rodando na máquina virtual. Vou até abrir ele aqui. Deixar aqui como se fosse o sistema mesmo. Pronto, para ficar bonitinho. Até puxar para cá. Beleza. É, não tem nem previsão de quando que eu vou comprar isso. PlayStation 5. Mal tive dinheiro para comprar o jogo pro 4. Então aqui a gente tem a nossa configuração do Hypervisor, né? Que é a nossa máquina virtual do tipo 1. Só que a gente tá vendo dentro da outra máquina virtual, tá bom? E aqui a gente vai fazer, ó. Deixa eu dar um enter aqui. A customização. Então aqui nessa tela que a gente já instalou aula passada, a instalação é bem simples. A gente vai apertar F2 para as configurações. A gente tem as configurações, né, de root que a gente colocou. A gente tem o usuário root. A gente tem as configurações, que eu não estou lembrando de cabeça a senha, que é um monte de senha que eu utilizo em um monte de aula. Ah, semana passada foi dia. Que dia que foi? A gente teve aula dia. Só até ter salvo na pasta errada. Foi dia 23. E eu salvei na pasta errada. Deixa eu ver se eu salvei aqui. Deixa eu ver se é essa. Essa é do Linux. Aqui. Salvei como dia 2. Deixa eu modificar o nome aqui para não confundir. Dia 23, pronto. E aqui a nossa senha foi A maiúsculo, L minúsculo, arroba 2019. Então, beleza. Deixa eu só voltar. Só voltar aqui para o chat, que eu não estou vendo. Ah, possivelmente não sei ainda, né? Tô aguardando a decisão da escola. Então aqui a gente fez as configurações, viu, Gabriel? Eu quero o bolo. A gente fez as configurações de rede, né? Como que faz para entrar? A gente loga aqui. F2 para as configurações. A senha, A maiúsculo, L minúsculo, arroba 2019, exclamação. A gente entra nas configurações e a mais importante é a rede, ó. Configure Management Network. Configure Management Network. Falando mais bonitinho em inglês, né? E a gente tem as configurações de rede. Nas configurações de rede, a gente vem no IP
versão 4. E faz aqui as alterações, tá vendo? Esse aqui é o nosso IP da nossa placa de rede, tá vendo? Então a gente coloca IP estático. Ele não sai do lugar. Pronto, IP estático. O nosso IP é esse, tá vendo que a gente definiu? Como que a gente definiu esse IP? A gente vê aqui no CMD. Deu um IP config. Essa é a nossa rede local, não é a rede que eu tenho acesso para a internet. E a gente viu ali, ó, que da nossa virtual aqui, ela estava nessa faixa de IP. 192.168.56.20. E onde que a gente definiu isso? Aqui dentro, ó. Na VirtualBox, Management, Settings, Configurações. E aqui a gente tem a parte, ó, de rede. Adaptador de rede, modo bridge. Tá vendo? E no avançado aqui a gente tem algumas especificações. Uma delas foi configurar o IP aqui dentro com a faixa de IP que a gente tem no nosso roteador, que é na faixa de 192.168.56, tá vendo? E aí a gente fez essas configurações. A gente pode fazer um teste de rede também para saber se tudo certo, ó. Vem aqui em teste, management, network, que a gente faz o teste. Então, ó, a gente vai fazer um ping no endereço nosso mesmo ali, beleza? Ping, só que aí a gente pode fazer um ping num outro endereço. Endereço 2, endereço 3, que é o do Google, tá vendo? Então vamos pingar no nosso mesmo computador, que vai dar certo, óbvio, no IPv6, no site do Google, né? Que é a nossa LAN do Google. Se der erro, a gente tem que configurar de novo. Falhou e o localhost deu certo. Então é alguma coisa que está errada com o nosso gateway. Vamos ver aqui o nosso gateway, que é o que estava dando errado semana passada. Tá certo isso aqui. VLAN a gente não vai configurar. Deixa eu ver aqui só a nossa rede. Nossa configuração de rede aqui, ó. Bridge. Não tem DHCP, não tem nada. Certo. Semana passada a gente mexeu com isso aqui, deu certinho. Vamos, CMD. Estão prestando atenção, pessoal? IP config no nosso computador real. Se a gente tivesse no nosso computador. Esse aqui é o da VirtualBox, né? Vou tentar aqui com. Colocar uma faixa de IP. Tá? Da. Mesmo do nosso roteador. Ok? Tá prestando atenção, turma? Vamos lá. Beleza. Aqui eu vou alterar. Vou alterar esse endereço IP aqui. Vou colocar a mesma faixa do nosso roteador. Vou colocar 100.
20. Vamos ver se vai dar certo. 192.68. Não tá indo. 120. Vamos lá. Nos adaptadores aqui tá certo, tá conectado. Quer reiniciar a rede? Sim. Y. Vamos fazer o teste. Os dois IPs deram certo. Vamos ver no nosso IP address. Ele não vai achar a Google, eu acho. Acho que ele não achou o Google. Pera aí. É uma mulher que tava dando aula passada, né? Alô, Thiago. Pessoal, deixa eu ver aqui que tá dando esse erro. Colocar aqui o endereço nosso mesmo. Lá no DNS eu vou colocar o nosso. Aula passada funcionou tudo. Vou deixar para obter automaticamente. Aqui. Enter para confirmar. E foi. Salvar com Y. Agora o chat está funcionando. Vamos pingar, vamos ver. Toda vez está acontecendo em só um momento.
Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu ver se novamente, todas as placas estão funcionando, que aula passada a gente penou por causa da placa, né? Não estava funcionando, estava desabilitada. Vou vir aqui nas configurações de placa, adaptador. E não tá nenhuma ativa aqui da. Ó, não temos nenhuma placa ativa aqui. A gente não tem placa ativa do. Fazer a configuração certinha aqui. Vou compartilhar essa placa. Vou fazer isso. Vou colocar ela NAT. Configurações da NAT. Vou colocar ela como 120 mesmo. Vou adicionar ela. Aqui 100. 20. O nosso IP já está definido. Isso que a gente vai fazer, só isso. Então, a gente ligou a nossa máquina. A gente veio aqui na parte de gerenciamento da máquina virtual, colocou ela como NAT. E eu vou checar aqui no CMD qual IP, que é a faixa de IP que a gente tem no nosso computador. E aqui a minha rede tem a parte de IP100. Esse é o 108 da nossa máquina real. Eu vou colocar 120, que não deve ter outro computador aqui na rede de casa, né? Com outro IP. Eu vou aplicar aqui. O IP submáscara VMnet Settings. Deixa eu fechar também isso aqui. E agora travou geral. Agora voltou. Deixa eu fechar. Desligar nossa máquina. Pronto. Vou tentar colocar aqui. Vai conectar. Vai usar o DHCP local. Não, não vou. Vou definir fixo. Ocorreu um erro de configuração. IP máscara não estão batendo. 92.168.120. Nosso IP real, ó, IP config 92.168.108. Eu vou deixar aqui NAT. Vou colocar para usar o adaptador do DHCP. Usar o local, DHCP local. Quero DHCP aqui. Nove, vai. Esse sub IP não tá funcionando. Read host only. A bridge não está dando certo. Se a gente vier aqui nas configurações de bridge, a gente vier aqui colocar Intel, não está dando certo.
Vou fazer um teste. Então, a gente tá vendo, né, a determinação do governo. E assim que a gente tiver uma posição, a gente passa. Fica tranquilo. Só vir aqui. Só um pouquinho, pessoal, coisa rápida. Terminar de configurar aqui. Toda vez que inicia o computador, ele perde essa conexão. Conexão 2, internet, conexão 2. Beleza. Tá restaurando as conexões, vamos lá. Entendeu, Guilherme? Vai fazer isso quando voltar. Eu vou ver com vocês lá certinho. Como lá a gente vai ter uma máquina. A gente vai precisar instalar isso aqui virtualmente. Isso aqui eu tô fazendo por a questão. Vocês vão ter uma máquina específica para instalar isso aqui. Tô fazendo as. Reconfigurando as configurações de rede. Vocês vão pegar uma máquina, colocar um pendrive lá e a gente vai instalar esse arquivo aqui, tá? De forma física, que é do tipo 1. Por que que tá dando erro? Porque eu tô fazendo o tipo 2, o tipo 1, dentro de uma máquina tipo 2. Por isso que tá dando alguns erros. Agora tá certo, aqui eu só vou mudar o adaptador. Eu vou utilizar essa NAT aqui, o 92. Pronto, agora acho que dá certo. Ele refez as nossas configurações aqui. Aqui também foi, agora ativou. As três placas ativaram. Agora é sim. A gente vai utilizar esta aqui, que é a NAT, que vai ter o IP 680. Pronto. Vamos entrar aqui na nossa máquina virtual no arquivinho lá. Belezinha. Beleza? Só estava configurando a rede porque não estava dando certo. A gente vai entrar agora na vSphere, no Hypervisor, e a gente vai configurar a rede lá e deve dar certo com certeza agora. Como eu disse, a gente está fazendo uma tipo 1, tá? Num computador que está com uma máquina virtual. Então a gente está fazendo tipo 1 dentro de uma tipo 2. Por isso que está dando alguns probleminhas. Mas lá a gente vai ver a tipo 2, entendeu? A tipo 1, uma máquina, lembra? Da tipo 1, sem o sistema hospedeiro, no caso Windows aqui, não, sem um host. A gente vai ver direto, vai instalar direto. Então a gente definiu aqui o mouse IP. Eu vou deixar de lado aqui só para a gente lembrar. Essa máquina virtual nossa, eu vou vir aqui em Settings. E vou configurar. Ela está como bridge. Eu vou colocar como NAT. Dá um OK. Pronto. Dá um Enter. F2. Nossa senha de usuário. A maiúscula, L minúscula, arroba 2019. Exclamação. Em Configure Management. Colocar o IP fixo que a gente viu lá, que eu esqueci, que é o 192.680, não, 680. E aqui também. 68.0. Dá um Enter. Dá um ESC.
Configurar sim. Teste. Enter para fazer o teste. Pingou nela mesmo. Pingou no Google. Pingou no outro Google e nela mesmo. Pronto. Então vamos lá. Vocês instalam, a gente já viu a instalação desse ISO, é só você fazer o download do Hypervisor, como a gente já viu, 6.5 ou 7.0, que é atual, né? A versão que a gente está usando aqui é a 7.0. E aí, configurar aqui, vai ter o processo de instalação, que é bem simples, que a gente viu na aula passada. E aí vai ter a configuração do IP. No IP você muda aqui, ó, para IP estático, setkey. Set static IP, IPv4, aqui. E aí você muda o IP para o IP da sua placa. Não, beleza, tranquilo. Até o Atlan falou aí, tá bom? Tranquilo, Guilherme. Depois aí, durante a semana, quando estiver melhor, pede para ele me procurar, tá bom? E aí, aqui a gente tem o IP do gateway, ok? As configurações que a gente já viu. No DNS, eu coloco o DNS do Google, você também coloca o DNS estático. E aí, eu coloquei do Google, tanto primário quanto secundário. Beleza. Uma vez feitas as configurações, você vem aqui em teste para ver se está tudo ok. Um pouquinho atrasado, né, Gabriel? Manda o nome completo aí, Gabriel Santos, beleza? Deixa eu anotar aqui a presença. Ok. E aí, a gente faz o teste para ver se ele está conectando no nosso próprio computador. É óbvio que vai dar certo. Está conectando no com o host do Google, né? E com o IP. Então, a gente vai dar um OK agora aqui. Belezinha. Ok, beleza? Teclado a gente não vai configurar. Aí a gente dá um ESC para sair dessas configurações. Beleza? Que a gente vai fazer agora? Ver a parte de instalação mesmo, para rodar as configurações. Ainda com F2, a gente coloca o login A maiúsculo, L minúsculo, arroba 2019, exclamação. A gente tem aqui, ó, configurar a senha, que a gente já fez, a rede, fazer o teste. Teclado não precisa, ver se tem algum problema. E reiniciar, tá vendo? Então, aqui, a parte de instalação tá pronta e configuração. Ele está conectando com o Google. Ele está fazendo aqui certinho o nosso host. Aqui a gente tem para restaurar também a rede. Ok? Só respondendo aqui. Pronto. E agora o que que a gente vai fazer, pessoal? A gente vai criar uma instalação. Beleza? Parte de instalação e configurar, tranquilo? E aí, pessoal? Thiago, ok? O que que a gente vai fazer, pessoal? A gente vai abrir uma página de internet. Ah, professor, não instala na máquina? Instala na máquina, sim. Só que instala na máquina e administra por um navegador. Ok? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou utilizar o site lá do MyVMware. Vou entrar nele, por isso que eu pedi para vocês fazerem login. Vou vir aqui em login. Vou entrar com meu e-mail bonitinho, tá vendo?
Sing in. Pra gente entrar. E aqui, ó, a gente tem um produto para avaliação que resta 40 dias. Tá vendo? Eu vou clicar nele. Que no caso era o Hypervisor, enfim. E a gente vai fazer agora a parte de configuração das máquinas virtuais. Tá bom? Não, vocês só vão prestar atenção, entendeu? Vocês só vão prestar atenção, por enquanto. Eu queria achar aqui onde está a aba das máquinas virtuais. Parece que mudou de posição, não estou conseguindo achar. Peraí. Vem aqui em produtos. Professor, quando as aulas presenciais voltarem, a gente vai fazer tudo de novo, só que na prática. Isso, exatamente. Só a prática. Não tô achando a aba virtual machine. Vamos ver aqui. Aí a gente tem que baixar o cliente. Vamos lá. Beleza. Então aqui a gente vai baixar o cliente da VMware Workstation. Workstation não. Da vSphere. A gente tem o Hypervisor, que é esse aqui, né? Ele tem que estar tá funcionando para a gente instalar. E a gente vai baixar o cliente, pessoal. O cliente a gente pode baixar em qualquer máquina em si. Ok? Então para a gente criar a nossa máquina virtual utilizando o cliente. A gente vai ter que baixar ele, o cliente. E aí, por que que você vai baixar outro programa? Porque esse outro programa, você pode utilizar ele, por exemplo, na tua casa. O cliente qualquer parte do mundo que tem internet, né, que esse computador também que está virtualizado tem acesso à rede, você pode fazer essa configuração. O que que a gente quer baixar então? A gente quer baixar o cliente, tá? Então eu vou procurar aqui na própria vez do na própria My VMware, né? Usando o desculpa, o vSphere cliente ou client, faltou S aqui, né? Client. No caso é sem o E, né? Aqui, download vSphere Client. Ele tá falando, eu quero a página do download. Deixa eu procurar aqui vSphere. Que todos os serviços que a gente tem de trial. vSphere, vou clicar nele.
Vou vir em downloads, ver share. E eu quero cliente. Hypervisor. Server. Tô achando, peraí, pessoal. Estou achando Hypervisor. Deixa eu procurar no Google se acha. vSphere Client 7.0 download. Agora vai achar. O que foi? Que foi, Ailton? Baixando cliente aqui pra gente. Por que que não achou dentro dele? Eu não tenho a mínima ideia. Isso aqui são computadores virtuais, pessoal. Isso aqui é bem legal, ó. São computadores virtuais que você compra. Vou, se tá tudo certo, sim. O carro do ovo. Terminou de baixar. Vamos instalar ele aqui. Extrair. Banda de Javan. Inglês mesmo, não tem português, não tem inglês. Tá instalando aqui o VMware vSphere Client. A gente tem o Hypervisor instalado na VMware Workstation. A gente vai instalar o cliente agora. Vai instalar, próximo. Aceito, com certeza, li tudo.
próximo aqui um lugar onde vai instalar e começar a instalação. Espero que a instalação seja rápida, né? Faz tempo que eu não instalo ele. Ele está na versão 6.0 do cliente. V Sphere 7.0. Todas as versões. A versão mais alta é 6.0, por isso que não está indo mesmo. Vamos lá. Está instalando aqui. Então vamos lá, recapitulando. A gente instalou aqui o arquivo ESXi, tá? De uma versão 7.0. A gente está fazendo a ligação da nossa máquina virtual. Configuramos aqui a rede com o IP fixo, o endereço, gateway. Deixa eu sair. Colocamos um DNS, no caso DNS estático também da Google, 18888. 8.8.8.8. Um alternativo também da Google. E o nome do nosso serviço é localhost. Salvamos, né? Ele pede para salvar com Y. E aí aqui a gente fez o teste de rede para ver se está tudo certo. Está conectando tanto à internet, tanto no nosso servidor local. E está conectando. Tá bonitinho. Ok? Então está conectando. Agora, o que que a gente está fazendo? A gente está fazendo aqui o processo de instalação do cliente da máquina virtual. A gente poderia, por exemplo, estar criando uma máquina virtual compartilhada, conectando a um servidor remoto aqui mesmo, tá vendo? Voltou? A vSphere fechou tudo aqui. Aparentemente está certo aqui, está funcionando. Deixa eu ver o chat aqui do YouTube. Voltou. Essa instalação aqui, ó, do vSphere Client, fez cair alguns minutos nossa live. Tô bugado, não parece nenhum programa aqui pra mim, ó. Finalizou, beleza. Amém. Instalação tá feita. Tá começando a voltar ao normal minha máquina agora. Só um momentinho aí, pessoal. Olha aqui, ó, como que tá bugadaço, ó. Mas é importante que vocês estão vendo aqui a live. Deixa eu dar um Ctrl Alt Delete aqui para entrar no gerenciador tarefa. É muito pesado as coisas. A gente tá realizando 1.000 tarefas ao mesmo tempo aqui. Ó, o som aqui também, ó. Desativou do nada. Estão me ouvindo agora? Voltou. Amém. Voltou ao normal. Vou estar voltando aqui com a tela tamanho normal também. Beleza? Então vamos lá. Recapitulando, a gente fez isso. A gente definiu, pingou, viu se estava ok. Beleza? E aí a gente voltou para as nossas configurações normais aqui. A gente tem um HTTPS lá, belezinha, que é para a gente fazer a conexão. F2, como eu disse, a gente logando como administrador, a gente fez as configurações.
E aqui a gente tem toda a parte de login, né, dentro de uma própria rede. Que a senha para prevenir que alguém entre, enfim, toda essa parte aí. A gente fez agora, para a gente instalar nossa máquina virtual, a gente fez o download do vSphere Client. Se o computador não explodir agora abrindo mais um programa, tudo bem. E aí a gente tem o IP, o nome, tá, da pessoa. No caso, a gente tem o IP, que é o 192.168. Aí eu não lembro. Muita coisa. Ah, eu tô reiniciando. Que bom que eu não cliquei. É 192.168.6.0. Absurdo, eu vou entrar na tua máquina. Não, isso é local, viu? 68.0. O nome do nosso usuário é root. E a nossa senha é aquela A maiúscula, L minúscula, arroba, 2019, exclamação. E aí a gente vai logar. Vamos ver se a nossa máquina está funcionando. Senão a gente vai ter que fazer algumas configurações nela. Ela vai tentar conectar com essa máquina aqui. É, a conexão falhou. Então, o host é localhost. Vou colocar localhost. Username root. Minhas credenciais aqui. A maiúsculo, L minúsculo, arroba, 2019, exclamação. Vamos ver. Senão a gente muda a configuração aqui da nossa máquina. Já funcionou na internet. Com modo bridge. Pera aí, não entendi. Deixa eu logar aqui, pera aí. Quero ver o erro que tá dando. Eu fechei aqui antes. Detalhes aqui, vou dar D. Ele tá usando a internet zero. Vamos ver aqui o erro que tá dando aqui. vSphere não conectou a lab, blá blá blá, que é o nome da nossa máquina. Tá, beleza. Então aqui a gente vai usar os credenciais da minha máquina. Ok? E aqui a gente tem o IP da nossa máquina. Vamos usar aqui as credenciais da minha máquina. Senão a gente vai dar o mudar aqui a nossa rede para IP dinâmico. Não, já já, Thiago, já já. Eu estou configurando aqui ainda. Deixa eu fechar aqui e alterar esse IP. Eu vou alterar aqui a nossa placa. Ela vai funcionar como modo bridge, tá? Vai ser do modo bridge agora. E eu vou vir aqui nas configurações de rede virtual. Vou ver o modo bridge, auto bridging.
Vamos fazer as configurações aqui. Vamos ver se ela vai. Ela tá dando um errinho ali, né? Nosso gateway tá certo. Vamos testar. Nela, se não pingar no Google, é que deu erro. E a gente volta pro modo. É, falhou. Vou dar um ESC aqui. O adaptador tá certo. Vou botar ela pro modo NAT. Tá dando erro aqui, né? Vamos ver o que tá acontecendo. Capítulos final do 5, início do 6. Todas as vSphere em 5.5 e além são podem ser acessadas com o cliente. Tradicionalmente, o cliente vSphere vai continuar a operar, suportando as configurações da 5.0. Ah, tá certo. Só um pouquinho. Deixa eu tentar fazer uma configuração aqui. Cadê aquela página? Ela veio pra cá. Vamos ver o vSphere Web Client. Eu fechei o chat, que legal. Deixa eu abrir o chat aqui de novo. Pelo amor de Deus. Web client. Eu fechei o chat. Sem querer, eu fechei o chat. Oxi. Fechei o chat, pelo amor de Deus. Pronto.
Fazer o download, pronto. Deus, cadê o chat de vocês? Ah, pronto. Beleza. Vou entrar de novo no My VMware. My VMware. A gente vai entrar na parte de virtual machines. Não no workstation, pelo amor de Deus. My VMware. Logar. Pronto. VMsphere. A gente vai lá para a parte de downloads. Cadê? Do VMsphere. E aqui a gente tem o VMware Center. Beleza? Vai ser a melhor alternativa pra gente. Que tá utilizando o Sphere, não tá dando muito certo o client. Vamos fazer download do Center. VCenter. Que vai ficar para outra, não vai dar certo também, ó. Olha o tamanho disso. 5 GB. É muito grande. Vamos ver esse VCenter aqui. Cinco giga também. Não, é muito pesado. O negócio que a gente não está conseguindo fazer a ligação aqui, ó, do cliente. Que no caso, eu vou colocar aquele IP de novo, 92.68. A nossa máquina aqui, que é o 680. Ponto zero. Não entendi, Ailton. Não entendi, Thiago. Esse programa é muito pesado, muita memória do computador. VSphere, não. Username seria o root, e aqui seria a nossa senha que a gente criou.
Pera aí, vou fazer o seguinte. Cadê o chat? Não, tá certo aqui. O problema é que ele, ó, ele não tá achando a conexão aqui, ó, pro nosso IP, tá vendo? Ó, vSphere Client não conectou ao IP 192.168.0.680. É, uma conexão, houve um erro de conexão desconhecida. Falhou porque a conexão impossível se conectar ao nosso servidor remoto. A gente vai então compartilhar essa máquina. Vamos ver se eu consigo aqui. Vamos compartilhar ela. Compartilhar. Deixa eu fechar ela. Vou tentar compartilhar ela. A gente fazer um upload dela, como assim? Peraí, vou compartilhar ela para a gente poder acessar ela. É, não está configurado o Hyper-V, não tem problema não. Vamos ligar ela novamente. Vou testar aqui o comando ping, pessoal, no CMD. Ei, Thiago, tá ansioso, né? ipconfig. Meia oito um. Qual foi que a gente colocou lá? F2. Meia oito zero. Meia oito dois, vamos colocar meia oito dois. E aqui a gente vai colocar meia oito dois também. Se não for, a gente muda ali. Deixa eu dar uma ESC aqui. Quero manter as configurações. Vamos testar. Pingou nela. V6. No Google não for, a gente muda a nossa placa de rede. Deu feio, logo a gente muda a placa de rede, o gateway. Deu feio, beleza. Então a gente vai mudar o gateway aqui. Vou colocar 680, né? É o nosso gateway. Oxi.
80. Enter. ESC, Y, e testar. Vamos ver o ping. Já falhou no 680 já. Então eu vou dar um ESC. Ué. 80. Enter. ESC. Y. Testar. Agora tem que pingar em tudo. VM1, deixa eu ver aqui. VM8 é a NAT 680. Falhou, né? Nove dois meia oito zero. Ele não tá achando o Google. Antes estava dando certo. Só foi mexer nas configurações que deu errado, né? Botar as configurações que estavam, pessoal. Aquelas configurações que a gente tinha visto lá. Aqui na nossa rede. A gente tá, não, a gente tá como bridge. Dá pra tá como NAT, ó. 92.192.68.680. Na nossa. Opa. Na nossa máquina virtual, aqui em configurações, a gente tem que estar como NAT. Ah, ela está como bridge, ó. NAT. Ok. Agora a gente tem que usar ela aqui. Zero. Zero. Dá um ESC aqui para não salvar. Zero. Vou colocar como um só para testar com vocês. Enter. ESC. Não salvou. Não salvou. Testar. O IP vai pingar nela mesma, no IPv4, no IPv6 também.
Qual o programa, o Guilherme? Não entendi. Vou colocar zero aqui mesmo. Vou impedir. Teste. Vou testar. As mesmas configurações que a gente tinha feito. Se deu certo? Como assim, Guilherme? Não entendi. PVCs a gente não vai ocupar, tudo bem. Ao cliente vou abrir agora. Vou tentar pegar talvez esse IP aqui, se não deu certo lá. Que esse aqui é o nosso 680, root e a senha. É, esse aqui. Só que a gente tava mexendo aqui no Hypervisor, configurando ele para poder conseguir logar nele. Deixa eu trocar aqui para 681. Olha, esse aqui ele nem acha, ó. E no outro, ele demora, mas não acha também, ó. Só que ele demora mais. Então ele tá com conexão, mas alguma coisa tá errada. Vamos ver aqui no CMD. Por isso que eu queria mexer com o Hyper-V com vocês, que é bem mais simples. Hyper-V, vocês vão conseguir fazer isso na hora. Deixa eu ver aqui. Vou dar um ping. 192.168.68.0, né? Ele tá achando, ó. Ele achou. Vou dar um Windows R barra barra 192.68. 680. Vamos ver o que que tem nele. Vamos ver aqui como localhost. Deixa eu ver aqui na pastinha do Windows. Vou fazer o teste. Ele tá achando o nosso Hyper-V. Só que ele não tá conseguindo entrar nele, não sei por quê. To manage this host, go to. Vamos fazer o seguinte então. Tá tentando acessar aqui pela página de internet. É, o ping deu certo, né? Vamos ver. Ó, ele tá carregando aqui na página de internet, ó. Vamos ver o que que vai dizer. Vamos lá. Que aqui está nosso IP, ó. Tá vendo nosso IP?
É, teoricamente, só a gente entrar nisso aqui, ó. E aí não tem problema. Deixa eu tentar fazer uma última configuração aqui. Não, teclado não tem nada a ver, senão a gente não conseguiria nem logar aqui. Vamos fazer aqui, ó. Enable SSH. Enable Shell. O que que é isso? As configurações. Talvez não está sendo SSH o controle remoto. Vamos ver se vai funcionar. Vamos ver. Qual 5 GB? Qual 5 GB? Vsphere Client não pôde conectar ao nosso computador, porque ocorreu um erro. Deixa eu tentar. Última configuração que eu vou fazer aqui. Que semana que vem a gente vai ver o Hyper-V e a gente vai terminar isso aqui na escola. Eu vou mudar para Bridge. Vou mudar para Bridge. Vem aqui, configurações. Adaptador aqui, eu vou colocar modo bridge, replicar a conexão atual. Vou vir aqui avançado, beleza. Aqui segmento LAN, tá ok. Bridge, beleza. Replicar conexão física. Ok. A gente mudou aqui para Bridge. Cadê Bridge? Bridge, Bridge. Beleza, Bridge. O nome do nosso Bridge aqui, da nossa, que a gente simula a parte. Qual 5 GB? É a memória. Que é a VM Net Zero. Vamos ativar ela aqui. E que eu vou alterar. Eu vou colocar 100.30. Aqui também. Vou salvar. A configuração no IPv6 falhou porque não alcança a nossa rede. Como assim? Cem. 30. 30 não. Deixar o mesmo IP. Vamos testar agora. Meia 830? Pera aí. Não tinha mudado a rede. Aí não vai dar certo mesmo. É zero. Enter para confirmar, ESC para sair, Y para salvar e testar.
Esse aqui na máquina lá, vocês vão ver que é bem mais simples. A gente vai configurar isso aqui na máquina real e acabou. Olha lá, ele não tá achando o gateway, ou seja, não tá ligando com a internet. Se a gente coloca a NAT, ele não vai também. É, usar o endereço de host compartilhado, viu? É o NAT. Usado para compartilhar o nosso computador com o nosso IP. Não, não é. O problema é que a gente está simulando uma tipo 1 num sistema tipo 2, entendeu? Por isso que não tá dando. A gente tem que fazer esses ajustes. Vou dar um OK aqui. Aqui a gente vai pegar o mesmo IP da nossa máquina. Vou fazer isso. Vou pegar o mesmo IP da nossa máquina. No caso aqui. Aqui teria uma sub-LAN, né? Aqui, ó. A NAT aqui, ó. Subnet address, né? Que seria o nosso IP lá, ó. Deixa eu ver se eu tirar aqui, vai. Adapter 08. Configuração do NAT. Permite FTP. DNS configurations. OK. NetBIOS. OK. Ah, IP do gateway, ó. IP do gateway é 2. Aqui ó, é 2. Nossa subrede é 0 e nosso IP válido é 2. Ok? Aqui nas configurações, ó. Aqui a gente coloca a porta, o IP. No caso 8080, a porta da máquina virtual que a gente poderia configurar depois. Vou fazer o seguinte, pessoal. Vou deixar os mesmos exercícios, principalmente para vocês focar no EvoluPad. Semana que vem a gente termina de ver isso aqui. Eu vou deixar essa máquina pronta, toda a conexão, para vocês testarem semana que vem comigo, tá bom? Eu vou fazer isso. Eu quero que vocês baixem, vai ficar como tarefa, esse VMware Sphere Client. Beleza? Beleza, que daí semana que vem vocês vão fazer. Sim. Vocês vão entrar semana que vem. Alguma coisa aqui tá dando errado na parte de conexão aqui. Dois. Dois. Salvar. Eu vejo com vocês certinho essa parte aí.
Nath, tá certo. Não, no celular não. No celular não tem. Eu vou tentar fazer o seguinte: vocês conseguirem fazer pela própria página de internet. Talvez eu vou tentar fazer isso. Eu vou ver certinho aqui o que pode estar dando errado. Qualquer coisa eu instalo ele dentro da VirtualBox, mas a VirtualBox está dando erro também. A gente vê certinho. Porque o modo bridge aqui é o correto para a gente estar utilizando, mas não está dando certo. Vou desligar ele aqui. Não, fica tranquilo, Guilherme. Eu vou tentar ver se com o navegador de internet vocês conseguem, entendeu? Chrome, enfim. Tá bom? Me confirma a presença de vocês aí pra gente estar finalizando. Ó, o Adrian faltou. O Ailton tá aí. Cincinato faltou. O Daniel tá aí. Gabriel Canuto tá aí. Gabriel Eugênio também. Gabriel Marques também. Gabriel Santos também. Guilherme Augusto tá aí. Henrique faltou. Hudson faltou. Jean tá aí. Como é, confirmando os nomes. Lucas tá aí. Luiz Henrique tá aí. Matheus tá aí. Murilo tá aí. Paulo faltou, né? Ian tá aí. Thiago tá aí. E o Matheus teve aquele probleminha, né? Eu mando sim, eu mando no grupo, tá? Fica de tarefa o Evolupad e para quem não terminou o capítulo 5, também terminar o capítulo 5, beleza? Ok? Não esqueça o Evolupad e fazer o download da VMware Sphere, quem tá no computador, quem não tá vai acessar pela página de internet, ok? Eu vou dar uma olhada, vou corrigir isso, vou ver o que está acontecendo aqui que a gente não está conseguindo acessar, ó, porque se eu vier aqui, mesma coisa. Vou colocar qualquer coisa aqui e ele vai dar o mesmo erro, então ele não está tendo conexão. Eu vou ver o que está acontecendo com essa conexão, ó, ele vai falhar. Beleza? Manda o nome aí. Semana que vem a gente vai ver a conexão aqui que faltou, a gente fez toda a configuração. E o V, o Hyper-V, que é um outro sistema de máquina remota. E o do Linux, tá bom? Então, não esqueça, ó, mesmo erro. Ele não tá achando a conexão. Então, não esqueçam, semana que vem, 1 hora da tarde, a gente tá começando em ponto. Hoje a gente terminou a configuração, mas a parte de conexão aqui falhou. A gente vai tentar ver. Esses problemas são os problemas que dão nas empresas, então a gente tem que solucionar eles. E eu tô aqui para mostrar a solução certa, na verdade. Beleza? Então todos aí uma boa tarde, pessoal. Qualquer dúvida, faça o Evolupad, tá? Qualquer dúvida é só me chamar, beleza? Tchau, tchau.